Aqui quem fala é Games Demais com mais um vídeo pra vocês. E hoje... Regardless, please do not pick up any tapes left behind by our developer. Tá bom, eu já vou... deranged version of the truth. Thank you. Eu já vou clicar em play, coisa! Pronto, clicasse em play, pronto, tá aí. Ok. Galera, bem-vindos a mais um vídeo do canal Games Demais. Bora lá, pessoal. Hoje a gente tá jogando aqui Animatronic Universe. Eu já joguei esse jogo, tá? Já joguei, só que eu sempre fico com medo. Dessa vez eu vou superar meu medo. Vou tentar, né? O máximo. Então, pessoal, bora nessa começar aqui. Já vamos começar comprando nossa incrível pizzaria pra meu amigo arrasar nas pizzas. Vender, comprar uns animos, os animatronics aí. Os grandes animatronics. E bora nessa. Eu falei é menino? Arrasar nas pizzas. Vender, comprar uns animos. Vender, comprar uns tem a mina a ver com animatronics. Sei lá, bora continuar. Pronto, pessoal, nossa, a entrada da pizzaria já tá pronta. Bora ir comprando aqui tudinho. Bora comprando aqui o patrão. Cara, tá muito escuro aqui, velho. Eu tô com medo. Na verdade, não. É que Finef sabe, é sempre que troço de jumpscare. E eu fico com medo desse jogo aqui ter jumpscare. Tem menos mesmo sendo no Roblox, sendo multiplayer, eu fico com medo. Porque tem ninguém aqui. Bora. Aí vai lá e eu levo um jumpscare e faleceu. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Bora. A few moments later. Bora ver lá os restaurantes dos outros. Pra ver como está o restaurante dos outros, galera. A casa do Ilhafno, velho, vai ficar fora daqui, mano. Tá louco? Casa do Ilha não é pra brincadeira não, velho. É mesmo, é? Ele é sinistro. Ilhafno tá sinistro. Tá louco? Olha, ali tem uma coisa ali, ó. Acho que é uma outra pizzaria de alguém. Nossa, tá todo mundo já evoluindo ainda, todo mundo, caramba. Essa é a segunda pizzaria do FNAF. Que legal. Que da hora. Incrível. Olha só, galera, que incrível. A pizzaria do FNAF. É a pizzaria do FNAF 2, galera. Que da hora. É a pizzaria do FNAF 2. Bora ver aqui. The New Fred Fazbear Pizzeria. Galera. Chegou. Ah, tem alguém ali. Ai, que bom. Isso aqui é socorro? Ai, mentira. É socorro, não é? Oi, Chica. Beleza contigo? Que é isso? Não quero falar, não. Oi, Chica. Beleza contigo? Beleza, Chica. E aí, Chiquinha? Beleza. Oi, Chica. Nossa, ela se parece bem feia. Tá melhorando. Mais ou menos. Uma hora da manhã, velho. Olha o Bonnie do FNAF 2, galera. Jesus. Não, imagina apagar a luz aqui. Aqui tem um botãozinho assim de apagar a luz. Só que ele ainda não construiu o negocinho. Então ainda não tá disponível. Não tá disponível pra construir. Bora sair daqui antes, né, que aconteça alguma coisa. Na verdade não tem nada, então tem nenhum animatronic, então acho que não vai acontecer nada não. Claro, só tem aqueles dali, né, só que acho que eles não vão sair da primeira. Quem comprou isso? Ah, foi você. Mas ele tá ali. Deve ter outro sistema que eu não sei de comprar as coisas. Bora sair daqui antes que ele compre os animatronics mais fortes. Motocone, entre outros, Toy Chica, entre milhares de outros. E bora.
Bora nessa, galera. E eu parei de gravar vídeos de Roblox há muito tempinho, porque eu tava meio gripado, sabe? Então eu não tava conseguindo gravar. E até eu tô um pouquinho ainda assim gripado, mas já tá melhor já. Pra gravar vídeo, já tô bastante melhor. Ok, bora! Bora! Eu acho que essa é a minha pizzaria, não é? É, acho que sim. Bora, galera, bora. É, bora nessa. Qualquer coisinha, só correr lá pra aquela sala de segurança. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Sem dinheiro, eu tô sem dinheiro, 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 eu tô sem dinheiro. Ai, bora. Bora nessa, galera. Comprar umas coisinhas. Mas antes, eu só vou ver mais uma coisa, galera. Eu quero ver aqui mais uma coisinha. Pra gente ver aqui. Eu tô querendo ver o que que tem dentro daquela casa. Já sei. Tive uma ideia. Se vocês quiserem que eu entre naquela casa, dá bastante. Bastante like, ó. A meta pra gente chegar, pra eu entrar lá dentro é 200 likes nesse vídeo, beleza? Se eu conseguir, se vocês conseguirem dar 200 likes aí e ó, aí eu vou entrar naquela casa e vou explorar ela todinha e vai ter mais, beleza? Bora nessa. E aquela casa, só pra falar, é a casa do William Afton, tá, galera? Aí eu faço um outro vídeo, se esse vídeo bater 200 likes, eu faço um novo vídeo, beleza? Ai, Jesus Cristo! Vai! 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 Gente! Meu Deus do céu! Não acredito que o cara fez uma barreira invisível, né? Ah, ele não faria isso. Pior que ele fez. Ah, coisinha. Fez uma barreira invisível. Nossa. Ok. Que é isso? Trolei! Deus do céu. Gente do céu, velho. Levei um sustão aqui agora, falei. Fudeu de vez! Deixa eu ver aqui. Gente, não dá pra fazer um parkour aqui. Ou dá? Cara, eu mesmo consigo pular pra ver o telhado da minha pizzaria, velho. Isso não deveria jamais acontecer. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Sabe, galera? Ó, vai, parkour. Não pra eu fazer parkour que eu sou pior. Olha isso. Isso também, né? Acho que é problema do jogo também, que o jogo não é feito pra parkour. Puta vida! Né? Que... Fudeu de vez! Que foi isso? Que isso? Que isso aí, ó? Que isso? Que isso? Eu tô fora, fala, tá louco? Tá louco? Tá louco? Eu tô fora, que barulho foi esse, mano? Que barulho foi esse? Mano! Que barulho foi esse? Não, sem brincadeira. Esse barulho não é do jogo. Eu tenho certeza. Esse barulho não é do jogo. Esse barulho não é do jogo. Que barulho foi esse? Se é que eu saiba que esse barulho não é do jogo. Galera, esse barulho não é do jogo. Esse barulho não é do jogo. Eu conheço o som do jogo. E esse barulho não está entre eles.
também que o jogo não é feito para parkour, também que o jogo não é feito para parkour, também que o jogo não é feito para parkour, também que o jogo não é feito para parkour, também que o jogo não é feito para parkour, também que o jogo não é feito para parkour, também que o jogo não é feito para parkour, parkour, também que o jogo não é feito para parkour. Porra aí, meu irmão! Eu vou cair fora. Falou. Se animatronic sair correndo atrás de mim, não é problema meu. Falou. Vou nem olhar pra trás aí. Vou sair correndo, não vou nem olhar pra trás. É mesmo, é? Falou, tá louco? Tá louco, mano? Do nada eu vi um barulho de gay. Sei lá o que, que era aquilo. Parecia barulho de portal de animatronic correndo, mano. Andando, sei lá. Mano, tá louco? Tá louco, galera? Tá louco? Você tá louco aí? Galera sinistro. Galera do céu sinistro. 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 Bom, galera, eu acho que vou acabando mais um vídeo por aqui. E até mais, porque, sério, no próximo vídeo eu continuo, tá bom? Beleza. No próximo eu continuo, porque sinistro, galera. Sinistro! Então, até o próximo vídeo e fui! Ah, e não se esqueça, deixa o seu like aqui, que vai estar mostrando aí. Deixa o seu like e se...